Quarta-feira, dia 23 de agosto, está começando agora mais uma edição do Alesc em Dia, com um resumo dos principais acontecimentos do Parlamento Catarinense. Os parlamentares aprovaram hoje em plenário vários projetos de lei que agora seguirão para a sanção do governador. Uma das propostas aprovadas determina a inclusão nos serviços públicos estaduais de medidas de conscientização, prevenção e combate a conteúdos pornográficos voltados a crianças e adolescentes. A iniciativa é do deputado Volney Weber. Esse projeto, ele nada mais é do que trazer mais segurança, fazer com que valorize o ser humano, que faça com que as nossas famílias possam realmente ter uma garantia de que as nossas crianças indo à escola, lá tem alguém que trabalhe e que combata esse tipo de ação. Também foi aprovado um projeto de lei que altera a cobrança de débitos pendentes de água e energia elétrica quando houver troca na titularidade dos contratos das unidades consumidoras. O autor da proposta é o deputado Ivan Nades. Nós precisamos, no Estado de Santa Catarina, incentivar a construção para locação. Muitas pessoas deixam de investir no processo de locação pelos embaraços que o locador e o locatário têm nesse processo. Um deles é a questão das dívidas de energia, de água, de esgoto, que ficam sobre o imóvel. Nós temos uma dificuldade hoje em Santa Catarina, que as concessionárias de serviço público não aceitam o contrato de locação para transferência da responsabilidade pelo pagamento do consumo. Ainda durante a votação em plenário, os parlamentares aprovaram um projeto que altera o Código Estadual de Proteção aos Animais. O objetivo é proibir que animais apreendidos por maus tratos ou zoofilia sejam devolvidos aos seus tutores. A iniciativa é do deputado Márcio Machado. Quando tiver um algoz, alguém que maltrate um animal, ele não retorne para esse algoz, ele seja doado para alguém ou entregue para alguma associação, para que seja doado posteriormente para um tutor que tenha uma guarda responsável, que ele possa ser responsável naquele animal, seja um gato, um cachorro ou qualquer outro tipo de animal. Outro projeto aprovado na sessão de hoje altera a legislação sobre a realização de eventos esportivos no Estado. A proposta, de autoria do deputado Fernando Krelin, amplia a obrigatoriedade da apresentação do certificado de registro da entidade desportiva quando forem realizados eventos em vias abertas. O objetivo é trazer mais segurança para os participantes das disputas. Esse pleito veio dos promotores de eventos esportivos ao ar livre em Santa Catarina, principalmente ciclismo, corridas de rua, triatlon, justamente porque os proponentes, pessoas que fazem corridas dentro do Estado, eles têm uma certificação do Conselho Estadual de Esportes, que é o CRED. E vem algumas empresas de fora de Santa Catarina, sem o CRED, acabam fazendo eventos esportivos aqui, não deixando legado nenhum para Santa Catarina. Muitas vezes alguns problemas até de infraestrutura acabam deteriorando algumas cidades, alguns municípios, alguns locais de prática esportiva, vão embora e não têm responsabilidade nenhuma. As comissões de turismo e de economia vão promover uma reunião conjunta para discutir a implantação de um voo direto entre Florianópolis e Lisboa, em Portugal. O requerimento, de autoria do deputado Marquito, foi aprovado na reunião da comissão de turismo realizada nesta quarta-feira. O debate, que ainda não tem data e horário definidos, deverá contar com a participação de representantes da Secretaria Estadual de Turismo, do Ministério do Turismo, da Embratur, do Aeroporto de Florianópolis e da Empresa Aérea Portuguesa. O nosso objetivo principal é criar uma condição e também demonstrar, né, tanto para a empresa aérea quanto para o próprio operador do aeroporto, que nós temos muito interesse enquanto é poder legislativo para que esse voo chegue até a cidade de Florianópolis. Né? Seria muito importante, porque seria um voo internacional da Europa diretamente aqui na capital catarinense e que com certeza traria, né, um destino tanto turístico, quanto comercial, quanto para atividades econômicas, que o nosso Estado precisa ter, dar esse passo. Os deputados, membros da Comissão de Agricultura e Política Rural, aprovaram a realização de duas audiências públicas sobre a situação dos produtores de leite no Estado. Atualmente, Santa Catarina tem a quarta maior produção leiteira do Brasil, atividade que envolve diretamente 70 mil famílias. Mas os produtores estão preocupados com os custos de produção e com a crescente importação de leite de países vizinhos como a Argentina. As audiências públicas vão ser realizadas nas cidades de Braço do Norte e Presidente Getúlio, em datas que ainda serão definidas.
Os deputados, membros da Comissão de Trabalho, Administração e Serviço Público, aprovaram hoje um projeto de lei que obriga estabelecimentos veterinários a comunicar à Polícia Civil caso sejam identificados durante o atendimento indícios de maus tratos aos animais. A matéria, de autoria do deputado Carlos Humberto, foi relatada pelo deputado Sérgio Guimarães. Aquelas pessoas que estão ali trabalhando, lavando os bichinhos, secando os pets, eles têm, nos pet shops, enfim, eles têm contato direto com os animaizinhos. Eles estão muito próximos, tocando, vendo. E nada mais justo do que a aprovação dessa lei, porque essas pessoas elas podem avisar imediatamente a Polícia Civil de possíveis maus tratos aos animais. O Alesc em Dia fica por aqui. Mais informações sobre as atividades da Assembleia Legislativa você encontra na nossa agência de notícias e nas redes sociais do Parlamento. Até a próxima!